viu? Aqui, ó. Aí, ó. Vai reparar. Aí, Vitor, esse cavalo aí. Outro ali, ó. Eu vou acordar uma vez, meu pai. Olha o outro aí, ó. Favelado aí, bem encostado em dele aqui. Olha aí o caramelo. Boi caramelo. Boião. Caramelão. É, o homem só pecha acompanhado. Depois de 25 anos, só o homem só pecha com mulher. É. Por isso que ele não tava na gandaia ali. Como é, seu? Por isso que ele não tava na gandaia. Não foi lá não, que lá tem um som ligado. Tirou os corpos, ficou descansando. Meu irmão tava lá, aquele corre de pé. Disse, me ajuda aqui, você não pode ajudar não. Quer gritar pros cabos aí. Quer... Já junta. Deixa eu ali, deixa ali com o queixo em cima dele com a rede frouxa aí, pronto. Vamos cuidar, pessoal. Vai soltar agora aí o boi caramelo aí. Ele tá ali soltando. Soltando aí. Placa de fio, baixinho. Ainda sai meio cão e quer ficar ali. A última boi aí. Beba. O boi tá ali soltando. Soltando aí, vaqueiro chique, baixinho. Ainda sai necão e quer estar ali. É o último boi aí, né? Ô, Júnior, vai! Ô, Júnior, vai! Da Gaia já foi parar, viu? Aqui, ó. Aí, ó. Vou reparar. Ó, vou reparar pedaço aqui ainda, ó. Aí, ó. Um dos mini passar aqui. Catingueira ré aqui, viu? Tá doido, hein? Aí, ó. Descendo aqui na batida. Boi caramelo. E aí, catingueira? Olha o pedaço aí, catingueira, não sei parar. E aí, jurema branca? Tá entendendo, não? Negar de boi.